dia, bonitinha! Bom dia, bonitão! Aí, que maravilha começar mais uma semana ao seu lado, aqui no nosso Manhã do Rony, ao vivo, na Rede TV. Vamos conferir o que nós temos para hoje? Vamos lá. Bom, vocês pedem e a gente atende. Vocês querem dicas e conselhos amorosos? Então teremos. Eu e a minha Kikinha estaremos aqui juntinhos para responder as perguntas que vocês nos mandam sobre os relacionamentos. Aliás, já pode enviar agora, inclusive, as dúvidas para o nosso WhatsApp, que está aí na tela. E a gente promete tentar ajudar vocês com a nossa experiência de casal e de vida, né? E para uma boa prosa, nada como um delicioso café da manhã. E por isso, nosso parceiro, que sempre nos traz quitutes deliciosos, já me enlouqueceu aqui em off, o padeiro Guilherme Carillo. Ele está aqui novamente para nos agraciar com as delícias da panificação e confeitaria italiana. Tem arancini, ricciarelli, conheço nada, bombolone, não sei nada que é isso, mas mamma mia. E para completar, uma entrevista exclusiva que eu fiz com um dos maiores artistas do nosso país. O galã da década de 80, o Amante Latino, intérprete de Sandra Rosa Madalena, Meu Sangue Ferve por Você, Me Chama Que Eu Vou, entre outros tantos sucessos. Meu bate-papo foi com meu brother, Sidney Magal. Bom, e agora é aquele momento de começar o dia bem informado. Afinal, a nossa queridinha repórter Paula Preto separou as principais notícias dessa manhã. Bom dia, Paulinha. O que nós temos hoje? Bom dia. Tudo bom? Algum trem deu problema? Não, né? Olha, não vamos falar de trem hoje, você acredita? Um milagre. Não vamos falar de trem hoje. Tá. Boa semana pra gente, pra nós, né? Boa segunda-feira pra quem tá pra em casa. Nós. A gente vai começar falando um pouquinho sobre saúde, Rony. Tá. Um dos exames mais importantes para as mulheres é a mamografia, né? A gente sabe disso. Mas a gente sabe também que o número de exames feitos aqui no Brasil ainda é bem inferior ao que seria ideal. E a ONG Américas Amigas faz esse trabalho e leva mamografias gratuitas para todo o Brasil. Olha! Então, esse projeto teve início em 2009, quando a esposa de um embaixador americano esteve no Brasil e ficou impactada com a falta de acesso das mulheres a esse exame. Aí ela se juntou com outras mulheres e começou o trabalho que, além da doação de equipamento, a ONG também acompanha o uso e o funcionamento dos mamógrafos para garantir que a capacidade plena seja aproveitada. Realiza também treinamentos contínuos com os técnicos para melhor resultado. O treinamento também evita que a pessoa faça o exame sem necessidade e que ocupe, de repente, o lugar de uma outra pessoa que está na fila, né? Claro. Então, até o momento, Rony, mais de 1 milhão e 100 mil mulheres e homens, cisgênero e transgênero, foram atendidos em todo o país com esse projeto. A ONG está finalizando uma ação que percorreu os rios Amazonas, Tapajós, Xingu e Pará. E no segundo semestre estão previstas capacitações, doações de mamógrafos e realização de exames que beneficiem mulheres em centenas de municípios. Então, por exemplo, a doação de 2 mamógrafos no Nordeste pode beneficiar 120 municípios. Uau. É um alcance muito legal, um impacto muito bom. Então a gente vê que esses trabalhos são importantes, né? Esses trabalhos que têm na vida e na saúde das pessoas um impacto bem grande. Então a gente espera que essas ONGs que fazem um trabalho sério, como esse da Américas Amigas, tenham todo o apoio que precisam para continuarem trabalhando, né? Digno de aplauso mesmo, né? Isso. Que maravilha. Puxa vida, nem tudo está perdido. Quando vem uma notícia dessa, que bom. É, que bom. É um exame super importante. Então, vamos ver se tem outras iniciativas. Vocês, né? A massa. Mas tem que fazer, né? Claro. Sempre tem os chatinhos, os exames chatinhos que a gente precisa fazer de qualquer jeito. Agora a gente vai falar um pouquinho de saúde também. Os hospitais públicos do Sistema Único de Saúde, SUS, Rony, vão oferecer tratamento gratuito para o tabagismo e a dependência em nicotina. Então essa medida foi publicada no Diário Oficial da União e o objetivo é, lógico, diminuir o número de fumantes no Brasil. Cerca de 25 milhões de brasileiros são usuários de derivados de tabaco, segundo a Pesquisa Nacional de Saúde, PNS, equivalente a 12,8% da população brasileira. E a maioria homens. Uau. Maioria homens. O Ministério da Saúde criou um Programa Nacional de Controle do Tabagismo, PNCT, para organizar uma rede envolvendo ações educativas e aí promover também ambientes livres de fumaça do fumo. Há também 9,2% de fumantes passivos, ou seja, aqueles, né,
que convivem com não fumantes tem nada no a mesmo ver, ambiente, se danam todos, é. Acabam inalando a fumaça tóxica. O Programa Nacional contra o Tabagismo contará com a qualificação de profissionais de saúde para realizar essas ações voltadas para a população, além do monitoramento do consumo de tabaco. Então é muito legal essa iniciativa. A gente espera que várias pessoas tem coisa sejam boa beneficiadas. Hoje, notícia? É, são coisas boas, né? Tá gostando? O que, bonitinho? Sabe que agora, Rony? Eu vou falar de uma notícia que a gente separou especialmente para você. Para ver se você começa a descansar um pouquinho mais, Rony. Não, como assim? Você sabia que cochilos durante o dia são bons para a saúde do cérebro? Não, não sabia. Pois é. A soneca habitual foi associada a um maior volume total do cérebro. Que tá brincando? Que está relacionado a um menor risco de demência e outras doenças, né, que a gente pode ter aí com a idade. Segundo pesquisadores da University College London e da Universidade da República do Uruguai, em média a diferença, segundo esse estudo, em média a diferença no volume cerebral entre aqueles que cochilam e os que não cochilam foi equivalente entre 2,5 a 6 anos e meio de envelhecimento. Então, quer rejuvenescer uns 6 aninhos? Vamos começar a colocar Rony pra cochilar. Não. É simples. Vou mostrar pra você como se faz. Deixa eu passar por aqui. Peraí. Gente, não acredito. Se eu fizer este homem cochilar, principalmente ao vivo, ganhei um ano. Vamos ver. Deita, meu bem. Isso. A gente cobre aqui também pra você não pegar a luz. Não, me acorda daqui aí, a pouquinho. Eu vou continuar aqui, daqui a pouco eu te chamo. Tá ótimo. Segundo descobertas do estudo, cochilos curtos durante o dia podem ser uma parte do quebra-cabeça que pode ajudar a preservar a saúde do cérebro à medida que envelhecemos. Só falta ter tempo. Ou no caso do Rony, gente, você pode o quê? No meio do trabalho, tirar uma sonequinha. Vou ler a quarta, de repente ele vai ganhando aí mais uns aninhos de rejuvenescimento. Segue o baile? Segue o baile. Segue. Eu ia perguntar pra ele, mas eu vou perguntar pra você. Segue. Quem não gosta de suco de laranja? Eu amo. Ah, acordou! Bom dia! Ai, meu Deus. Descansou? Tem despertador tocando e tudo. Olha, um minuto de descanso pra esse homem, ai, gente. Ai, vocês não fazem ideia do que é. Já é uma grande conquista. Porque não descansa, né? Ai, ai, ai. Fala, quero ver, Rony. Vou ficar bem de olho e perguntar pra Kika se você tá descansando em casa também. Rony, suco de laranja, você gosta? Gosto. Eu amo, quem não gosta. É uma das bebidas que a gente mais pede aqui, né? Os brasileiros junto com a refeição. É uma delícia, é uma das principais bebidas escolhidas, né, pelos brasileiros na hora da refeição. Só que pode ser também um aliado incrível para de repente começar até a semana com tudo, sabe por quê? Por quê? Pesquisadores do Centro de Pesquisa de Alimentos, FOC-USP, que participa de pesquisas, né, sobre a fruta, revelou alguns benefícios que o suco de laranja traz para a nossa saúde. E os pesquisadores da Universidade de São Paulo analisaram os efeitos de tomar o suco de laranja pasteurizado, 100% integral, sem adição de açúcar. Para isso, os participantes dos estudos tomaram 2 doses da bebida por dia, junto com as refeições, em até 2 meses. Diferentes quantidades de suco foram testadas, né? De 300, 400 e 500 ml ao dia. E todas apresentaram resultados muito positivos para a saúde. Então, beber um copo de suco de laranja por dia já tem um bom efeito. E é melhor tomar junto com as refeições, porque ajuda a controlar os níveis de açúcar no sangue. Sensacional! Isso é uma orientação da pesquisadora, né? E quem preferir pode fazer o suco de laranja em casa, fresquinho, lógico, mas você pode tomar ele integral também, porém, sem adição de açúcar. Viu, Ronifon? Claro, mas olha, nada contra, porque a fruta já tem frutose, que é o açúcar sim, dela. Sim, né? Mas a gente sabe que você adora colocar um açúcar em tudo, eu adoro, né? eu sou açucólatra, o que eu vou fazer? Não tem cura para açucólatras. Agora, mas uma coisa, Paula, todo mundo fala, laranja, vitamina C, vitamina C. Uhum. Pega duas dúzias de laranja ou uma acerola, é a mesma coisa. É, mas aí é, já mas tem é um negócio, que... aí é outra coisa que a laranja está trazendo. Não só a vitamina C, que a quantidade é mais ou menos pequenininha, mas em compensação, olha os benefícios que tem. Exatamente. Vamos tomar suco de laranja. E é mais fácil achar suco de laranja do que suco de acerola também. Sem né? dúvida. Convenhamos, ah, bom, né? É verdade. Vem, amor meu. Obrigada, meu bem. Bom, vamos ver como dançar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir. Quero ver o Brasil. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Já entra aí. A gente estava comendo. Ó, bonitinha, bonitão. É uma hora que me deixa tão feliz, viu? Quando você abraça essa ideia de que
e que nós estamos fazendo alguma coisa para você, com o nosso coração. Obrigado pela audiência. Obrigado. Paola Bonitinha, obrigado por nos fazer essas notícias. Eu que agradeço. E, né, você está ficando insuportável, olha. Ó, você viu? Tá fazendo... mal acostumado com essa dancinha, hein? Está fazendo a gente dançar e tudo, né? Bom, e olha, chegando às dúvidas, aqui, você pode, Bonitinha, você pode, Bonitão, pelo número do WhatsApp que está aí na tela. Cadê o número? Não está ainda, né? Bota o número na tela, isso aí. Isso, vou botar o número na tela. Nosso WhatsApp, isto. Aí você pode ligar, me chamar aqui, Paola passa para mim e eu respondo a você. Bom, agora chegou aquele momento que as nossas bonitinhas, os nossos bonitões, sempre nos pedem e adoram acompanhar e também participar. Nós já recebemos algumas perguntinhas que a Paola separou ali, mas você pode ainda mandar a sua dúvida, que ela vai selecionando e, na medida do possível, vamos respondendo. Então, a Kikinha já está aqui comigo e nós vamos começar mais um Conselheiro Amoroso. Lembrando que nem eu, nem ela somos profissionais nesse assunto, não temos formação acadêmica de psicologia ou de psiquiatria, nós somos apenas um casal que se ama e que já passou por várias experiências. E é isso aí. Paulinha, podemos começar? Bora! Vamos lá. Kikinha, obrigado mais uma vez, meu amor. Ah, é sempre um prazer estar ao seu lado, meu príncipe encantado. Eu te amo. Meu Deus, que coisa boa. Gente, comecei bem amanhã. Me senti já aqui sobrando de vela. Vamos lá. Fugir com ele pra Londres não vai, não. Né? Que isso, cuidar, mas a intenção não era essa. Você ia junto, Kika. Era só ganhar dinheiro. Meu Deus, já... Vou ler a pergunta. Gente, a Maria Luísa Nunes, de Santos, São Paulo, falou. Meu esposo tem muito ciúme das minhas redes sociais e já pediu para eu excluí-las, porém eu não quero. O que vocês acham que eu devo fazer e como achar um equilíbrio? Ah, bom, posso responder? Claro, Kika. Bom dia, meu Brasil. Ainda é São Paulo. Bom, é o seguinte. Eu acho que a senhora deve deixar... Você fica o dia inteiro com seu marido? Não fica. Na hora que ele não está, você fica no celular. Quando ele estiver, fica com ele. Faz um carinho, né? Parece que existe hoje competição entre celular e marido, celular e mulher. Que coisa, né? Como essa caixinha deixou a gente... Mas acho que é ciúme do que pode estar recebendo é aí lógico, nas redes sociais, é isso aí. Ah, será? É isso foto, aí. Foto, essas coisas, tem gente que tem... Uau, mas não dá pra controlar, né? Então, eu acho que é isso mesmo. Eu acho que vai equilibrando que a coisa vai dando certo, né? É só você fazer o seguinte, bonitinha. Você pede pra ver o WhatsApp dele. O WhatsApp, não, aí já são redes sociais todas, né? Pede pra ver. Procura lá pelo em ovo, porque se tiver, ele vai se espanar e diz, ah, tudo bem, pode ficar com a sua rede, eu fico com a minha. É assim, sabe? Tem que ter equilíbrio na vida, é isso. Vingativo, achei vingativo. Gostei. Paulo Felício de Santo André. Venho observando que minha esposa esfriou. Tento conversar com ela e ela sempre diz que não é nada. Eu tô muito mal com isso. O que, que eu posso fazer, gente? Olha, eu pessoalmente... não tive a oportunidade de passar por esse problema de ter uma amante fria. Eu acho que existem coisas para serem resolvidas. Essa frigidez que tanto se fala da mulher é uma falácia. Você pode consertar isso com uma ajuda de uma terapia. Você pode acertar isso com um médico ginecologista ou você pode acertar isso com conversa. Porque eu acho que a conversação é o vínculo de todas as relações, tanto no casamento quanto na amizade. Não existe essa tal de frigidez. Tudo pode ser consertado. Pergunta a qualquer terapeuta que ele vai te dizer a mesma coisa. Então, procura ajuda, bonitinha. Eu já falei, hormônio é complicado. Você às vezes fica fria por um motivo extra. É saúde, é alguma outra coisa. Mas sempre, eu acho que o Rony está coberto de razão, conversa. Conversa, conversa, conversa é onde se acertam os pontos, né? Vamos lá, Paulo. Vamos lá. A Priscila Souza de Cuiabá falou, comecei a namorar há pouco tempo e meu namorado fica me interrogando sobre quem são os homens do meu trabalho, se eu falo com eles, por que falo e várias outras coisas. Será que vale conversar ou melhor fugir de vez?
foge, mas rápido, mas corre, não olha para trás. Vai embora. Eu sei como é. A gente já passou, eu passei por isso e esse aqui que está ao meu lado, esse galã, também já passou por isso. Então, fuja correndo, não olha para trás. Cai fora, puxa o suspensório e sai correndo. Eu vou explicar por quê também. Aqui que já falou. Mas se numa situação dessa, de romance inicial, nossa, a coisa já está desse jeito, quando juntar a escova de dente, Deus vai ter morte. Então, para. Não precisa ser tão radical, Rony. Meu Deus do céu. Mas foge. Foge. Agora, Lucas Miranda de Porto Alegre. Minha mulher só quer saber de zap zap. Eu quero assistir um filme, sair pra passear e ela não sai do celular. E quando sai comigo, também fica no telefone. O que eu posso fazer pra melhorar isso? Gente, de pintura o celular no pescoço e deixa ela clicar aqui. Vocês ficam juntos. Meu Deus, que horror. Olha, gente, nós tivemos uma conversa com o nosso parceiro, que é o terapeuta, Léo Fraiman. Ele me disse que esse é um dos problemas mais graves que esse pessoal que trabalha com a cabeça das pessoas tem tido atualmente em seus consultórios. Isso que é um vício complexo, difícil de ser dirimido. Então, a ideia, eu dou essa ideia, não quero nem pendurar. É uma ideia boa pendurar também o celular no pescoço. Agora, procura uma ajuda, porque isso você vai consertar com ajuda médica, ajuda clínica, senão você está perdido. Deus me livre e guarde. Uma pessoa, eu fui no restaurante outro dia com a Kika, tinha um casal que entrou, os casos entraram assim, sentaram na mesa do outro, pediram a comidinha, não conversam. É. Que é isso? É só tela o tempo inteiro? Vai procurar um psiquiatra bonitinha. Pronto. Aí outro. Realmente não ajuda, né? Agora, essa aqui, hein? Cláudia Pedroso de Mauá, São Paulo. Estou achando que quero me separar após 15 anos de casamento e 2 filhos juntos. Opa! Já tentei de tudo e não adianta. Sinto que acabou a admiração e o amor. Será que tem salvação? Tem salvação, Kika? Não. Acabou a admiração, acabou tudo, como você mesmo diz. Você tem que admirar seu parceiro, você tem que ter orgulho, você tem que ter alguma coisa. Acabou a admiração, vou fazer o que mais da vida? Como que vai admirar de novo? 2 filhos. Sim, mas às vezes é mais saudável. Até eu tive eles, né? Eu tive problemas com meus pais, que não se davam bem. O que aconteceu? Eu pedi para eles se separarem, pequenininha. Por quê? Porque era mais saudável uma coisa, né? Bom, tá. Você tem a experiência vivencial que eu não tive, mas tá correto, então. Acabou a admiração, de fato a coisa fica feia. Paulinha, vamos lá. Vamos. Pedro Carvalho de Curitiba, Paraná. Me separei há 1 mês e já estou envolvido com outra pessoa. Será muito cedo para entrar em um novo relacionamento? Aí eu tenho essa experiência vivencial. Cai fora, bonitão. Eu vou te explicar. Eu quase destruí a minha vida. Praticamente destruí a minha vida uma época. Você até me salvou. Por causa disso, de separar, e a primeira pessoa que contou uma história triste para mim, eu entrei e me danei todo, me arrebentei pro resto da vida. Até hoje eu penso na estupidez que eu fiz. Não faz isso não. Dá um tempo, conhece a pessoa, vai empurrando. Claro que você não vai saber exatamente o íntimo daquela pessoa, porque as pessoas sabem como conquistar. Mas depois que vem a conquista, meu irmão, você se arrebenta todo. É. Não entra agora em coisa séria. Vai namorando, vai procurando, vai vendo o que. Não é pular de galho em galho. Vai conhecendo, vai levando a vida com uma. Se deu certo, continua e vê até onde vai. De chofre, não. Você vai se arrebentar. Vai por mim. Eu acho que assim, já falei aqui outra vez. Ninguém conhece ninguém antes de juntar as escovas de dente. Juntou, muda tudo, não é nada daquilo que você estava imaginando. Mas o Rony tem uma certa razão, acho que o tempo ajuda você, primeiro, se desligar do passado, se acomodar no presente e olhar para o futuro. O tempo é importante sempre. E muitas vezes nem o tempo.
Muitas vezes nem o tempo, porque eu dei tempo. Entrei de cabeça, ai tal, que lindo. E foi passando o tempo. E a coisa foi tomando um vulto cada vez pior. Faz isso não, espera, espera. Vamos para outra. Vamos para a próxima? A Lúcia Maria de Bebedouro. Estou gostando do meu amigo, mas ele se separou recentemente. Venho percebendo um sentimento diferente, mas tenho medo de me declarar e depois não dar certo e perder a amizade. Qual o conselho de vocês? Ah, vou levantar para falar. Esta pessoa que aqui está, que eu conheço desde pequenininha, era minha melhor amiga. Me ajudava, eu era pai solteiro, eu era pai com guarda de filhos. Matriculava meus filhos, me ajudava em casa, dava conselho para minha administradora da casa, para minha governanta. Era um amor, irmã, apaixonada por mim. Essa pessoa que não tinha nada na cabeça, em vez de chegar para mim e dizer, Rony, eu estou apaixonada por você. Você é o homem da minha vida. Não, não falou, dançou, esperou, sofreu. Eu namorava, pulava e tal. Olha, pulava e tal. Perder a amizade, você não vai perder a amizade. Se não der certo, é porque não deu na horizontal. Entendeu? Eu já discordo de tudo isso. O homem é caçador. Não adianta. Ele quer conquistar, ele vem com o cavalo branco, ele vem com a capa vermelha voando e você quer se jogar ali, mas ele tem que te conquistar. Você perdeu tempo. Não. Você pode tentar fazer umas carinhas, umas boquinhas e ver se tem, né, quórum ali, se ele corresponde. Mas o homem tem que te caçar, ele tem que te pegar. Eu discordo, porque não tem então sentido isso. Até nisso porque nós estamos discordando. Não, os direitos são iguais hoje. Os direitos não são iguais? São. Médio. Chega. Rony, eu estou apaixonada por você. O que você tem a dizer? Não. Era assim, o conhecia você. Existe, Rony. Que eu pegava você mulher na hora. Mulher que fica se oferecendo, homem não gosta. Sei lá. É. Eu pegaria você na hora. Como mas peguei. Eu. Como peguei. Aí é que tá. Ai, gente. Bom, vamos pra outro, você perdeu o tempo. Fala aí, pegar, não sei o quê. Vou aproveitar pra ler uma que chegou agora. Acabou de chegar. A Elizabeth, do Capão Redondo, tem 65 anos. Ela disse que é casada há 45. O marido tem 72, mas não comparece. E ela quer saber o que fazer, porque ela não quer traí-lo. Já conversaram, mas não adiantou. E aí? Não. Ah, não é que conversar adianta. Aí não. Ela tem que criar situações, né? Não necessariamente. E ou tem outras formas, né, de você se resolver. Não, tem... Desculpa! Perdão, desculpa! Ó, eu vou dizer uma coisa, aproveitar mais uma vez. Eu tô adorando. Vamos dançar! Uhul! Aí, ó. Bonitinha. Olha, começar a semana com esse carinho todo que você tá me dando, bonitinha, bonitão, todos nós aqui, né? A nossa equipe, a produção. E eu, né, que tava me sentindo desamparada, porque a semana inteira eles ficam dançando, eu chegava e ninguém dança. Agora eu tô feliz. A gente, olha... Como homem, eu vou responder depois dessa pergunta. Vamos para um break rapidinho? Vamos e voltamos já. Ó, tem Magal depois, hein? Não sai daí! De volta com a manhã do Rony, eu tenho que responder aquela pergunta. Então eu vou responder sentado, bonitinho. Ah, olha, o que acontece é o seguinte, a bonitinha, né? Porque ela tem 60 e poucos anos, né? E o cara com 72 não comparece. Eu tenho aqui uma testemunha viva que sabe que comparece, sim. Agora, se você tem esse problema, porque eu com 72, Kika, era um... Uau! Pois é, com 79 continua. Uau! Então, é o seguinte, você tem que indicar esse bonitão que ele vá ao andrologista. Ele deve estar com uma carga muito baixa de testosterona. Tadinho, é verdade. Isso se resolve rapidamente, com comprimidinho, às vezes uma injeçãozinha, mas isso se resolve rapidinho e ele vai virar, sabe esses galos de terreiro? Eu tenho galinha em casa... Aí, ó. Esse galo é melhor. Então, resolve. Não se preocupa, não. Não existe isso. O cara vai dar... Olha, o homem... A mulher nasce com uma quantidade certa, correta, de óvulos.
no seu ovário. O homem não. A vesícula só seminal. Só tem dois, né? A vesícula seminal vai produzindo sempre. Ele pode ser pai com qualquer idade. Agora, perder a virilidade assim tão cedo? Não. Não. Procura o médico que ele vai resolver isso. Tá resolvido. Pronto. Sim. Aí. Mais? Muito bem. Opa, mais. O Eduardo Oliveira de Itapevi disse: comecei a namorar recentemente, minha namorada só quer saber das minhas ex. Acho que passado deve ficar no passado. Como conversar isso com ela sem magoá-la? Oh, presta atenção, amor. Fala pra essa bonitinha o seguinte, que se você quisesse, você estava com elas. É simples assim. Rony, você não quer. Mas você, Rony, quer estar com ela. Fala, amor. É que é colher suicídios. O que que aconteceu com essa? O que que aconteceu com a outra? Ela ficou colhendo subsídios para melhorar para ele, olha aí. Você já tem uma... Eu tenho uma outra visão, já é diferente. Eu já penso em ciúme. Ciúme de passado é uma estupidez. Passado passou, olha para frente, o que é isso? Passado ensina você. É um mestre, é um instrutor o passado. Só isso, você sabe qual é o caminho das pedras. Agora... ficar com essa história de... Não, aí não. Ciúme de passado, isso não existe. Mas... vamos pra próxima? Bora. Vitor Oliveira de São Paulo disse: bom dia, estou solteiro e não acho ninguém legal. Alguma dica pra conseguir alguém bacana? Eu quero um relacionamento sério. E tempo. Aí? Tempo. Precisa de tempo. Oh. Resolvido. Sabe por quê? Porque a gente não tem tempo mais, agora tem que chamar o Nacional. Ó, agora é aquele momento de dar uma piscadinha para receber mais bonitinhas e bonitões do Brasil inteiro. Ó a piscada qual é, ó. Bonitinha! Bonitão! Para você que chegou agora, é muito simples. Nós estamos aqui no Manhã do Rony e com o conselheiro sentimental, né, para dirimir algumas dúvidas de relacionamentos afetivos que eventualmente você teria. E já estamos no fim, né? Mas teve muita coisa engraçada, mas vai ter mais. E hoje, inclusive, tem Sidney Magal também. Vamos lá, tem mais uma aí, Paulinha? Mais uma? Vambora. Liliane Roche, de Carapicuíba, falou: estou ficando com um rapaz, mas na real, acho que estou gostando do amigo dele. Como que eu faço para sair dessa emboscada? E aí? Ai, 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 fala você que é menina. Aí, para mim, é difícil isso. É uma emboscada, né? Eu acho que... gente, eu não sei o que falar nessa hora. Vai fazer o quê? Tá gostando do outro, mas tá com... Você vai destruir uma amizade, não. Né? Não. Continua, fica com o outro, continua amiga dele. Eu não sei, alguma coisa que você vai ter que resolver. Eu não sei te aconselhar nesse momento. Eu acho que tem que conversar. Acho que tem que conversar. Sabe, a conversa é uma coisa dura, de fato, porque esse é um problema que nem psiquiatra resolve. É, não. Porque isso já aconteceu com um casal de amigos meus. Meu Deus do céu, foram fazer um cruzeiro e, de repente, a moça que estava com ele começou a gostar do amigo. Eles se separaram, casaram e foram felizes. Mas eu não sei se isso é regra, não, hein? É, porque mas o outro... eu acho que é o caminho correto é esse. Só que aconteceu um problema sério com o outro. Entrou em depressão aí. E se suicidou. Ah, Que lindo, olha o que não? Eu tô falando, poxa, no programa de manhã, vida. Sou um idiota, não fala uma coisa dessa. Mas, não é idiota, mas é a vida é complicada, viu? Eu acho que nesse momento... Porque no momento em que duas pessoas, Kika, como você e eu, não temos a formação acadêmica para um assunto tão sério desse, né? Isso é muito sério. Você está brincando com vidas. É. Eu não sou psiquiatra, não sou psicólogo, nem você. Então, socorro. Eu acho que você fez muito bem em fugir. Ah, sim. Tem não que é? Fugir. Bom. Mexã, Rony. Nosso pão. Firme. Isso força. Aí. Olha só, tá vendo como tá ficando? Saidinha. O que que você tá rindo? Nada. Eu adorei o quadro. Agora, olha que maravilha, né? Tem um café da manhã com quitutes italianos saborosos que chegaram aqui na nossa cozinha. E quem é o responsável por isso? Ó. O bonitão do padeiro Guilherme Carillo, que sempre nos presenteia.
com esses quitutes maravilhosos de origem lá da Bota, da Itália. E olha, hoje nós vamos ter ainda mais Conselheiro Amoroso e não perco a entrevista com o bonitão Sidney Magal. Fala, Gui, como é que você tá, meu velho? Tudo bem, graças a Deus, uma honra, um prazer estar aqui. Imagina, de novo. Que é isso aqui, honra pra mim, aí. Bom. Mande aqui até Favela. Ah, né? Sim, sim. Como é o nome? Ricciarelli? Hoje a gente vai, vou te ensinar como faz um Ricciarelli, que é um cookie clássico, tradicional da gastronomia italiana. Esse daqui, ó, acho que eu pego um pra você. Peraí. O que você acha que vai aí? O que você... Gostou? Amêndoa. Gostou? Amêndoa. Maravilhoso! Fofinho, né? Lembra um pouco o amaretto. Lembra. Amarettino. Eu diria que ele é quase que um primo do amaretto. O que difere ele é... Nossa, como é bom! É o formato dele. Mamãe, como é bom isso aqui! Você pega um pacotinho desse, começa a comer, é grave. Que ingredientes vão ali, além do... Que vai no Ricciarelli? É basicamente farinha de amêndoas com ovos e açúcar. Você pega uma farinha de amêndoas de boa qualidade, põe um ovinho ali para cada 100 gramas, mais ou menos, e põe para assar nesse formatinho de losango, que é o que faz ele ser chamado. Uhum. Assou, polvilha ele no açúcar e mande aqui até Faber, né? Ah, mas tá muito bem. Grazie mille. Agora, eu vou dizer uma coisa para você. Nunca ouvi falar em bombolone. O que é bombolone? Bombolone é essa bomba de sabor. Você percebe que ele parece uma bomba? Sonho? É, aqui no Brasil é uma versão de um sonho. Na Itália a gente chama de bombolone. E se for nos Estados Unidos é o donuts. Eles... Ai, tem que pegar um guardanapo não, aqui não pra tem. Ele. Ai, ai, ai. Ó, não tem guardanapo? Ó. Oh. Desculpe. O que você achou do bombolão? Maravilhoso isso aqui. E você percebeu que ele é um pouquinho mais diferente de que um sonho? Ele é mais fofinho. Ele é mais fofinho. É uma massa mais amanteigada. Bombolone, ele vai farinha de trigo, leite, ovos, fermento, essência de baunilha e manteiga de boa qualidade. Sempre aqui a gente preza por ingredientes de boa qualidade para que a gente possa ter Sem dúvida. Resultado final bem agradável, né? Agora, recheios, que eu vi que tem um monte de recheio aqui. Você pode rechear de quê? Ó, a gente trouxe os recheios que a gente tem lá na padaria. Tem de limão siciliano. Uau! Tem de chocolate branco com pistache. Mamãe, eu quero! Tem de goiabada, de chocolate com avelã, doce de leite ou creme, que é o tradicional que mais sai, que o pessoal meu gosta. Meu Deus do céu, que coisa mais linda! Bom, e fora as coisas que você trouxe, goiabinha, olha. É. Aqui, ó. Goiabinha. E hoje, em especial, eu vou fazer de salgado pra você um arantine. O que é arantine? Arantine é um bolinho de risoto. Que esse daqui, ó, já tem um risoto pronto. Eu vou fazer aqui fresquinho, quentinho pra você. Bora. Recheado. Aí você pode rechear com o que você tiver em casa. Lá na padaria a gente costuma fazer de funghi, de queijo com tomate, manjericão, o caprese. E a gente também sempre tá inventando novos sabores. Se você for fazer em casa, uma dica que eu dou, que uma vez um primo meu, chefe, me deu, ele falou assim, abre a geladeira, vê o que você tem de ingredientes, e deixa usar sua criatividade ali para inventar sabores novos. São assim que os chefs criam grandes receitas, né? Sem dúvida nenhuma. Oh, agora, como é salgado, eu vou começar aqui, ó. Com esse... Cara, olha esse queijinho aqui. Olha isso aqui. Presta atenção. Ó. Preparar o paladar, Alice. Estou preparando a boca para um salgado. Uma entradinha, um tira-gosto, né? Vai bem, né? Vai bem. E é cremoso isso aqui. Fala da receita aí. Vamos lá. Ó, se você tiver um risotinho, você põe assim na palma da mão, super simples. Pega uma quantidade legal assim para preencher. Ele gruda bem na mão, né? O diferencial do arroz, do risoto, é um arroz arbóreo, né? Que ele solta mais amido. Então você coloca um recheio. Aqui eu vou pôr mussarela. Com um pouquinho dessa calabresinha aqui defumada. Que eu já provei. Pra dar um charme aqui. Põe bastante mussarela pra gente
O segredo vai ser eu conseguir fritar e você, na hora de morder, fazer aquele recheio de mussarela derretido, tipo do bolinho de queijo. Aquela coisa linda. Então a gente tem que ter uma temperatura do óleo certinha para poder dar certo. Tem que ser muito quente? Não, muito quente vai queimar por fora e vai ficar cru por dentro. Então, você empana agora, então? Agora, depois a gente passa na farinha de trigo. Xuxa no ovo. E na farinha de rosca de pão italiano, que esse é um belo diferencial nosso. Esse pão aqui? O pão italiano, ele já era uma farinha de rosca mais crocante, né? É a melhor, na minha opinião, a farinha de rosca. O alimento que transformou o ser humano. É esse aqui, o pão. Pão nosso de cada dia, né? Senhor Jesus, ele disse, eu sou o pão da vida, né? É isso aí. Um alimento sagrado. Tecnicamente, o homem deixou de ser caçador-coletor quando começou a plantar trigo. É isso aí, meu irmão. Tamo junto. Coisa boa, não? Oh, já tá se ajeitando ali, a moça. Tá se ajeitando aí? Você vai comer comigo? Eu vou, claro que eu vou comer com você. Pois é. Todo mundo fala que você não me dá comida em casa. Que eu chego aqui, eu como tudo isso aqui. E quem que acredita nisso? Eu não sei. Bom, é pra acreditar, porque, meu Deus do céu, como come? Ó, oh, quer fazer um comigo? Quero, mano. Eu gosto de fazer? Pôr a mão na massa? Eu quero, mas minha lava mão... Lava a mão, Rony. Lava a mão. Cadê o alquinho? Tá pelo menos um alquinho? Lavar? Lava, lava. Não, mas não tem álcool. Tem aqui, ó, Rony. Eu tenho. Só. Bicho! Pronto. Aí. Sim, porque... Ah, tem aqui um pano também, ó. Eu uso muito esse paninho meu pra fazer o... E aqui, e aqui a mão vai ficar bem, bem grudenta, assim. Eu já tinha colocado essa toalhinha pra gente poder... Eu lavo de novo. Então vamos lá. Primeiro pega aqui. Pega uma porção e põe na palma da mão. É muito pouco? Mais um pouquinho. Isso é arroz arbóreo? Ah, isso depende da mão, né? Que também minha mão é grande, né? Minha mão é pequenininha perto da sua. Você é enorme, alto, grande. Você espalha grande. A massa. Deixa eu fazer um junto aqui. Vamos lá. Tô espalhando. Espalhou. Espalhei. Aí coloca um pouquinho de mussarela e um pouquinho de calabresa. Um pouquinho de mussarela. Gruda bem na mão, hein? Olha, vai tudo. Gruda, né? Gruda. É difícil? É difícil. Agora? Agora põe uma calabresinha. Agora afunda pra poder cobrir, assim, por... Põe uma calabresinha um pouco menor, senão não vai dar certo. Tá, então... Não vou arrar. Come. Aí você vai perder toda a fome na hora que tiver pronto. Você vai comendo tudo, assim. Não se preocupe com isso. Não. Ah, agora eu entendi. O que mais? Você mandia bem, né? Mandia. Pôs a mussarelinha. Põe uma calabresinha. O que eu faço agora? Agora, ó, afunda e vem fechando assim, ó. É, assim, ó. Pra cobrir aqui e vai fazendo pra cobrir todo o recheio. Se não cobrir, você põe um pouquinho mais de arroz, que nem no meu caso aqui, que não cobriu. Tá. Agora vai girando assim pra fazer uma bolinha. Tem que botar, mudar de mão. Mexe assim, ó. Você brincava de massinha quando era criança? Brincava, claro. Não parece. Mas não tem que botar uma farinha aqui em cima? Não, faz, porque agora você girando, já vai fazendo essa papinha do amido, do risoto, já vai deixando ele mais assim, nesse formato, ó. Tá. Vai girando. Enrola, Rony, enrola! Eu tô enrolando, Kika, olha aqui. Ele vai pra cozinha, tá Kika? Ele tá aprendendo a enrolar. Não é aqui. Não é aqui. Agora, Desculpa. Ter a palavra? Desculpa, dois aqui. Homens lindos cozinhando pra mim. Agora, farinha? Uma mulher linda merece, né? Claro! Com todo respeito, viu, Rony? Ela é linda por fora também. É. Bom, aqui... O mais importante. Botei a... Por dentro e por fora. Que nem o nosso arantini. Vai ficar bonito por dentro e por fora. Tá. Agora o que eu faço depois disso? Dá. Depois disso. Aí xuxa aqui na farinha de trigo. Já foi. Já foi? Agora vem pro ovo. Aqui, ó. Deixa eu passar o meu. Agora vai você. Xuxa no ovo.
chuchei no ovo. Agora vem pra farinha de rosca. De... Beleza pura. Cobriu ele inteirinho, tudo por igual? Cobriu igual, lógico, senão não tem jeito de grudar a farinha. Você e viu a farinha que... de pão italiano. Farinha de pão italiana. Aí, ó. Deixa eu fazer um teste aqui, ver se nosso óleo tá na temperatura certa. Como é que você vai testar? Ah. Eu pego um risotinho aqui tá. E solto lá no óleo. Se ele... Olha aqui, Kika, você criticou tanto. Aqui? É mais redondinho, é mais bonitinho, né? Eu critiquei, tá no... eu falei ponto. Que você tá sabe ponto? Colar. Tá no ponto. Põe vai aqui, o meu. Ó, põe aqui. Pronto. Vamos ver se vai dar certo. Agora, ó. Não, não, não. Socorro, produção. Socorro. Você acha que vai fazer isso contigo, Kika? Não sei. Olha como você queima meu filme. Meu Deus, não sabe? É porque eu já fiz, né? Então... Não, meu, é. Então, você quer que eu fique dedurando você? Não, não, não precisa. Então tá bom. Isso é um programa ao vivo, estamos no ar, não precisa fazer isso. Tá. Bom, mão lavada. Mão lavada. Toalhinha. Agora, bacana aquela história, né? Você viu? Não tem guardanapo. Ai, que chique. Você quer, vocês gostariam de algum sabor diferente, assim? Eu consigo estar fazendo aqui também de calabresa com mussarela ou caprese, que seria o de mussarela com tomate e manjericão, que seria um vegetarianinho. Gosta? Vou fazer um para você, especialmente. Ai, lindo! Grazie mille! Estreia de um merchan novo com Eliseu? Bacana! Ah, bom, Eliseu aqui estamos. De tantos tempos atrás, né, querido se lembra? Amado? Enfim. Bom, na verdade é que nós estamos aqui... querendo saber como é que a gente te encontra nas redes, Gui. Eu a padaria, você me encontra no Instagram da padaria. Arroba padaria Carillo. Padaria Carillo. Padaria Carillo é com C-A-R-I-L-L-O. Bem italiano, né? Claro, que é o claro. Meu sobrenome. Agora uma coisa, você ensinou como deixar o arantini crocante. Mas a gente pode botar isso, por exemplo, congelar? Podemos. E ó, uma dica que eu dou. Caso vocês forem fazer um risoto e sobra um pouquinho, é muito parecido com aquele esquema do bolinho de arroz, né? Sim. Que a gente faz, para não jogar fora, para não ter desperdício. Tá. E outra, que também risoto é gostoso fresquinho, né? Depois que não tá fresquinho, você aproveita e faz arantini. Fez as bolinhas, assim, depois que empanou elas, põe num plástico filme, congela e ó, pode durar até mais de mês aí. Esse aqui não tá pronto ainda. Você quer que eu coma cru? Calma, que tá saindo dele, tá saindo. Tá eu saindo. Como, não tem problema, porque já tem aqui dentro tudo que eu gosto. Mas, melhor esperar, pra ter aqui, ó. Enquanto isso, você espera com o amareto. Você gosta, né? Mangia que te fa bene, Roni. Amaretinho. Grazie mille. Prego. Martelo. Martelo. Deixa eu lavar a mão aqui, que tá quase pronto aqui. Só um minuto. Ó, que bonitinho. Que delícia. Viu? Eu devia chamar padaria Carinho. Padaria Carinho? Carinho? Paulinha. Oi. Alguém ligou? O pessoal tá querendo saber se dá pra fazer também com outros tipos de arroz, assim, que isso... É, dá. O Marcos perguntou. Porque ele perguntou se no tempero não influencia, como que é? É, você pode fazer o tradicional risoto, com né? O canaroli ou o arbóreo. São os mais clássicos da gastronomia italiana. Isso. Aí se você também quiser economizar, porque são arroz caros, você pode fazer com o arroz tradicional também. Vai mas ficar não tem um aquela bolinho quantidade de amido, não vai ficar aquela goma. Aí qual que é o tchan aí pra gente poder dar uma textura assim? Você faz uma massinha um pouco mais amanteigada. Aí você vai dar uma textura ali. Perfeito. Deixa eu perguntar, vocês preferem mais branquinho ou mais torradinho? Acho que meio mezza, mezza. Mezza, mezza. Mezza, calabresa, mezza mozzarella. Olha o tamanho da faca para cortar esse pedacinho de queijo aqui, gente. Olha. Olha o queijinho. Olha o tamanho do queijinho. Micro queijinho, aqui. Tá. Olha o tamanho da faca. Meu Deus do céu. Aqui, vamos ver. Mas é muito bom isso aqui, hein? Vem um pedaço maior. Que bom.
Aqui está. O que não pode faltar no café da manhã italiano? Quase pronto. Mais um pouquinho. Não. Ó. Perguntei pra você, o que não pode faltar no café da manhã italiano? Ah, o que não pode faltar? Pô, não pode faltar alegria. Eu acho que uma família italiana tem que dar risada e falar alto, né? Porque aí você já sabe. E falar com a mão, né? Canta a música. Oh, meu Deus do céu. Vamos cantar música italiana? Ó, oh, a Kika é boa, né? Ela gosta do negócio de música. Funicule, culicula, funicule, culicula. Yamolha, molha. Funicule, culicula. Muito bem. Olha, ficou perfeito esse bolinho, porque a gente percebe quando deu certo, porque a mussarelinha já começa a querer vazar pelas frestinhas, tá, assim. Tá. E ele, um já tá pronto, agora só falta o da Kika, que já vai sair. Mas o meu tá aí também? Deixa esfriar um pouquinho para você não queimar a língua. Primeiro, Kika, ladies. Você não entendeu? First. Primeiro que eu fiz, Kikinha. Ah. Primeiro que eu fiz. Que você quer dar para mim. É. Lavei a mão e tudo. Tá bom. O que você quer, Alice? Eu preciso comer agora, então vou levar lá. Esse daqui... É o da Kika? Não, o da Kika tá saindo agora. Isso aqui foi o que eu fiz? É, esse foi o que você fez. Leva pra ela, vê se tá pronto pra casar. Já casou, né? Deixa eu ver. Peraí. Grazie mille, amore. Mas me dá meu garfo, não? Ai, ai, ai. Rapaz, como é bom esse tipo de coisa, não? Como é bom. Vamos abrir ele ao meio pra ver Olá, como é que é. Deu pra certo. Mostrar, né? O fio da mussarela derretida. Foi o que fiz. Com todo o meu amor e carinho. Quer casar comigo? Depende. Porque eu pedi você em casamento inúmeras vezes. O que você disse pra mim? Não vamos mexer no time que está ganhando. Estamos há 40 anos Mas quase Mas agora, nessa. Depois... É bom, é caso. Depois que você cozinhou para mim... Ó, esse daqui é o caprese. Seu caprese, esse aqui é o... É o de calabresa com mussarela. É quente, pô. É quente, meu irmão. Mas é gostoso isso. Toma um gole de suco. Ó. Aqui por dentro, olha. Olha. Tem um queijinho aqui derretido no seu queixo, Rony. Que bom! Ainda bem, eu como. Minha camisa nova, tudo. Vale a pena. Ô, toma. Você sabe que arancini você encontra muito na Itália, de fora a fora, pela bota inteira lá, né? Aqui no Brasil a gente fala do Iapó que é o chuí, né? A Itália é do bico da bota até a da canela, onde né? Você? É? Da onde você é? A nossa família veio de Nápoles. É de Nápoles. Foi lá que você estava comendo, você tinha 17 anos, presta atenção no que ela fez. Lá vai 17 ele. Anos de idade, em Nápoles, pede um espaguete ao vongole. Não conseguia comer e tal, cortou. O garçom tirou o prato dela. Em Nápoles, isso. Tinha 17 anos. Um crime. Muito bem, eu crime. Estava cometendo um crime no restaurante. Você foi presa? Quase. Me ofereceu um ravioli. Olha, vocês vão assistir agora. É um papo gostoso de dois amigos. Ou melhor, como eu costumo falar, dois brothers. Nós rimos, nos emocionamos com as lembranças da vida e da carreira desse grande artista. Vamos conferir? Então vamos. Bonitinha, bonitão. Hoje eu saí do estúdio para bater um papo com um cara que eu admiro muito. Como artista, naturalmente, como todos vocês, mas fundamentalmente pelo ser humano que ele é. O cara tem 73 anos, canta e encanta corações de uma maneira tão impecável que o apelido dele é Amante Latino. Então você imagina, evidentemente que você já deve estar sabendo quem é. Ah, eu estou muito orgulhoso em ter me concedido essa entrevista, uma vez que passou por alguns sustos, mas está lindo e louro.
Sidney Magal. Obrigado, querido. Como é que você está? Obrigado a você, mesmo, porque você acabou de falar. Você acabou de falar, sair do estúdio e vim aqui, isso para mim é uma honra. Não que ele não possa sair, ele pode sair quando ele quiser do estúdio. Ele comanda o programa dele, mas a felicidade é de saber que o coração aproxima a gente ainda com uma carreira tão louca que a gente tem, com tantos anos de carreira. Os corações se aproximam. Então, quando a pessoa tem uma atitude dessa, eu só posso dizer muito obrigado pelo de coração contrário. Por todos vocês que estão aí, por essa figura que eu também adoro há muito tempo. Eu não sei se reza a lenda que você queria começar a sua carreira como canto de bossa nova, mas foi desaconselhado por Vinícius de Moraes, é verdade isso? Não é bem essa história, mas leva a essa história. Eu, na verdade, no começo da minha carreira, muito jovem, eu queria mesmo era começar. Tá. Cantar alguma coisa. Eu cantava muita música italiana, que era assim o que eu mais gostava realmente. De repente, eu queria saber por onde eu começaria, né? E como o Vinícius era primo e irmão de minha mãe, vem a ser meu primo de segundo grau, eu me aproximava dele, porque ele, inclusive, morou durante muito tempo no mesmo prédio que as minhas tias avós, que eram tias dele. E elas tocavam piano, e eu cantava e tal, e a gente se cruzava muito. Eu aproveitei, eu perdi, né, um pouco da vergonha, cheguei lá e Vini, quer me dar uma música? Eu era muito novo, eu tinha, sei lá, 16 anos, ou até menos do que isso. Você não quer arrumar uma música sua para mim? Que isso aí já é um carimbo de sucesso. E eu gostaria, de repente, poder me apresentar cantando músicas de Vinícius de Moraes. Aí ele pegou, olhou para mim e disse assim, olha, não tem problema nenhum em te dar uma música, eu tenho várias, eu estou compondo várias, mas acontece que eu não te vejo assim não, numa boa. Eu te vejo galã da juventude, eu te vejo galã na linha de um Roberto Carlos, na linha desse pessoal que tem multidões, que não é o meu caso, né? É o caso dele. Sim. Aí eu peguei e disse, tudo bem, obrigado, muito obrigado, mas se puder me arrumar música, eu nunca arrumou música. Você conheceu com certeza muito bem Marcos Lázaro. Conheci, que era empresário, meu empresário. Todos eles, seu empresário naquela época. E ele me deu um cartão. Marcos Lázaro, esse aqui é meu primo, por favor, receba com muito carinho. Deu um encaminhamento à carreira dele. Eu tenho esse cartão até hoje, cheguei a levar para o Marcos Lázaro. Que maravilha! E o Marcos Lázaro disse assim, você está um pouquinho verde ainda, você está muito jovem. Ainda vão haver mudanças na sua vida, na sua carreira. Mas se eu puder mais para frente, eu te dou uma ajuda. Também não rolou. Então ficou essa coisa de que o Vinícius me tirou do caminho da bossa nova ou do samba-canção, que na verdade foi só uma intuição que ele teve acertadíssima, que me ajudou muito, mas eu não tinha escolha preferencial por cantar nada, eu queria cantar qualquer coisa e ser um sucesso um dia. Né? Agora, se você mostrasse para o Marcos, sei lá, ou para qualquer pessoa, o vozeirão que você tem, porque todos os músicos com quem eu tenho uma ligação de afetividade ou não, apenas profissional, diz, pô, como esse cara canta, hein? Como esse cara canta, que vozeirão. Eu ouço isso direto, né? Essa tua coisa, esse teu barítono sensacional, né? Agora, como é que você começou? Você não começou assim, não começou com o Marcos, não começou com a música do Vinícius, como é que você começou? As pessoas começaram a me dar uma força e eu precisava me descobrir. Aí consegui, por uma coincidência também, que é uma história bem longa, uma professora de canto chamada Fernanda Gianetti, foi professora de Ney Mato Grosso, de Beth Carvalho, de muita gente, e que me deu aulas de canto por 5 anos consecutivos. Uau! Gratuitamente. Daí vem a voz impostada, vem a voz lírica. Claro. Que ela dizia, olha, não entre para música clássica nem lírica, porque no Brasil você vai passar fome. Vá para o popular, meu amigo, vá para o popular. E aí ela me dava muitos conselhos bons e tal, e eu comecei a fazer programas de televisão, acabei indo parar na Grande Parada, que comandava era Jerry e Vanderlei. Isso. E aí você imagina que ali eu cantava música de todo mundo. Eu cantava Domingo no Parque, Alegria, Alegria, Esqueça, do Roberto Carlos. Cada grande artista que não podia ir, eles chamavam um artista do segundo time para poder fazer as canções na parada. E o nome? Como é que você fez para escolher, para cortar o seu nome? Outra coincidência, outra loucura, né? Na Europa, um empresário, olha quanta coincidência boa, né? Um empresário italiano, como o LH não é pronunciado na língua italiana, Sim. Ele dizia, não, Magalhães, Magalhães, não tem como a gente falar esse nome, é muito feio, Magalhães, Magalhães. Sim. Então vamos cortar no meio, vamos deixar Magal, que na Índia, na China, na Rússia vão falar. É verdade. Exatamente assim. Então foi Magal
E o Magalhães acabou de existir naquele momento. E aí eu fiquei Magal forever, né? Você imagina que tem o quê? Menos de um mês, né? Que eu saí do susto do AVC. E eu já estou aqui querendo ter o mesmo pique para subir no palco, fazer as mesmas coisas. E o médico hoje mesmo me disse: calma, desacelera. Você está chegando agora do médico, inclusive. Cheguei agora, nesse instante. Fiz uma tomografia e, graças a Deus, não tem mais sangramento nenhum cerebral e eu fiquei muito feliz. Eu fiquei muito preocupado com você, sabia? Poxa. Eu fiquei muito preocupado. Minha família toda, eles estavam todos na Espanha quando aconteceu isso comigo, meu filho, minha mulher. É pior ainda. Todo mundo. E eu, Deus me segure, Deus me segurou. Obrigado, a gente tem que agradecer. Sou cego. Eu quero um pouquinho de sossego. Você, com o meu amigo antigo, você se lembra que eu tive um problema grave, que eu sou o único sobrevivente no mundo. Exatamente. Eu pensei no pior todo o tempo. Você chegou a pensar nisso, não? Não, só naquela hora. Porque eu acho... Naquela hora, no palco, eu pensei. Eu disse assim, gente, alguma coisa, obviamente, por causa da idade, algum excesso, alguma coisa, não sei o que era. Mas eu digo, alguma coisa está me pegando aqui agora, eu não sei se é definitivo, se acaba ali no camarim. Como é que vai ser? O que é que vai acontecer depois daqui? Quando eu fui para o hospital, que aí lá em São José dos Campos mesmo, eu fui atendido, fiquei um dia na UTI. Quando eu fui para o hospital, que eles começaram a fazer exames, detectaram o sangramento, que era muito pequeno, numa região que não me trouxe nenhum tipo de sequela. Ótimo. Quando eles me passaram tudo isso, eu disse, ah, então... Foi mais um susto do que, na verdade, uma isquemia, coisa... na verdade. É. Quando você leva o susto, você para refletir sobre a vida. Sobre muita coisa. Isso aconteceu contigo? Com certeza, e está acontecendo. E o médico hoje, de novo, me disse, agora é com você. Quem tem que refletir e tomar as atitudes é você. Porque eu sempre fui de excesso, sempre comi muito. Nunca descansei antes de um show. Rony, eu nunca parei para tirar uma pressão, aferir uma pressão, fazer qualquer coisa para ver se eu estava bem antes de cantar. Vamos eu, dar meu nome. Estou aqui com vocês. Vamos dar meu nome para Sidney. Pois é. Porque é igual. Aí saía feliz e queria comemorar. Aí comia mais, bebia mais e festejava mais. Tudo meu é mais. Eu só não preciso mais achar que tenho 37. Porque os números estão invertidos, é 73. Outro dia eu brinquei num show, minha mulher ficou uma fera. Porque eu falei, gente, muito obrigado, quero agradecer aos meus bailarinos e bailarinas, que eu tenho casais de bailarinos que fazem meu show comigo. E eu disse assim, sinto muito, mas breve vou ter que trocá-los por cuidadores. Aí minha mulher disse, não fala isso, você está se acabando para o seu público. Mas eu digo, não, mas é a realidade. E a volta aos palcos? Eu já vejo para mim como agosto, setembro, daí em diante, eu acho que eu já estou nos palcos numa boa. Eu quero mais confiança em mim, que é uma coisa claro. Que o médico não pode dar por mim, né? Confiar em mim mesmo. Então eu quero estar bem confiante. Expo, Sidney Magal, que é esse é o mote. É, o mote. 50 anos, é. Sidney Magal, que é, na verdade, o eterno amante latino. Agora, com essa exposição e com o filme que vem aí para ano que vem... É, tem um filme. Que é o Meu Sangue Ferve por Você, Minha História de Amor com a Minha Mulher. E é um filme musical. Então, essas coisas todas, eu digo, gente... Obrigado, não vou pedir mais nada, não abro minha boca até a próxima encarnação, porque estão me dando em vida realmente muitas alegrias, graças a Deus. Você está casado há 40 anos, 43. Tem três filhos maravilhosos, 43? 43. Como é que é o Sidney, marido e pai? Olha, sinceramente, pai tem uma coisa louca que eu também acho que eu nunca contei. Eu devia ter 9 para 10 anos de idade, na escola, me lembro perfeitamente da professora ter dito o que é que vocês gostariam de ser quando crescessem? E a maioria dos colegas disseram, ah, eu quero ser jornalista, eu quero ser médico, eu quero ser jogador, quero ser artista, falaram um monte de coisa. Eu disse assim, eu quero ser pai. Aí disse, como assim, com 9, 10 anos? Eu digo, eu quero ser pai, é o maior sonho da minha vida, eu quero ser pai, eu quero ter filhos. Eu acho que vai ser a maior felicidade, a maior emoção da minha vida, está sendo a maior felicidade, a maior emoção da minha vida, é verdade. Que lindo isso. E aí eu disse assim, já era, eu já estava pensando lá como seria minha felicidade no futuro. Isso com diz respeito aos filhos, obviamente. Claro. E Magali, eu não preciso falar mais nada, porque a história de amor que vai ser retratada no cinema, que é fiel ao que aconteceu, foi o dia que eu conheci Magali, apertei a mão dela e disse, casa comigo? Você está brincando comigo? Não tinha nem 15 minutos que eu tinha visto ela no meio das pessoas, assim.
Aí ela, como é que é? Aí eu convidei-a para ir no hotel onde eu estava. Ela sentou numa mesa, eu comecei a beber uma bebida, porque eu precisava de coragem, e comecei a chorar copiosamente. E aí ela pegou e disse, o que está acontecendo? Eu disse, o que está acontecendo é o seguinte, não sei quem veio aqui e me avisou que você é a mulher da minha vida para... Lindo isso, adoro. E eu até hoje me emociono que nem um idiota, porque Magali às vezes fala assim, vai começar a chorar, é? Aí eu disse para ela, você vai ser a mulher da minha vida para sempre, eu vou ser um homem muito feliz se você acreditar no que eu estou falando. Depois disso, nós nos vimos 3 vezes e nos casamos. Então foi assim uma coisa que eu tinha muita certeza e muita convicção. Ela já está no altar do meu coração há muito tempo, desde aquele minuto que eu a vi, ali é verdade. Agora, vamos imaginar o seguinte, você, o que pretende fazer nos próximos 50 anos de profissão? Pergunta que me fazem, que eu vou te responder da mesma maneira que eu respondo para todo mundo. Não 50 anos, obviamente. Mas agora, eu sinceramente, Rony, eu estou muito, e está todo mundo em casa ligado nisso, dizendo, Magal vai se aposentar. Não, não é isso. Só que eu estou muito ligado a uma balança que existe dentro de mim, onde o Sidney Magal era 70% e o Magalhães era 30%. Agora o Magalhães está tomando espaço, ele está virando 70%, 80% e o Magal está virando 30%, 40%. Então eu quero só pensar em criar minha neta, em ser muito feliz dentro da minha família e viver das minhas lembranças, porque as minhas lembranças são boas. O que eu gostaria de dizer então é que as pessoas tirassem do que nós conversamos aqui o principal, amor e família. A gente tem que amar aquilo que faz, amar as pessoas que nos cercam. A gente tem que botar amor em tudo que a gente faz, no ar que a gente respira. E a última mensagem é, a vida é bela, como diz o título daquele filme italiano que eu adoro. Também é lindo, lindo. E a vida é bela. Aproveite e saiba viver realmente a vida. É só isso. Eu tô aqui com a cartinha que eles fizeram para mim agora. Sidney, seu maior medo? Morrer. Cirurgia plástica? Não faria nunca. Não faria nunca. Seu sangue ferve por? Pelo meu público. Brega é? Toda pessoa que é autêntica, que não tem medo de críticas, que levanta a cabeça e faz aquilo que pensa que gosta. Sensacional. Fãs? São fiéis e não sei se eu consegui dar o amor que elas esperavam de mim, mas eu consegui sentir o amor que elas me deram sempre. Isso é fundamental? Com certeza. Outra. Aposentadoria. Eu espero que chegue. Um ídolo. No Brasil, eu tenho um que até hoje eu não me conformo realmente da partida dele. Eu fico muito... Ai, quando eu ouço a voz, é tão perfeita, tão angelical, chamado Emílio Santiago. Meu amigo pessoal. Pois é. Meu amigo pessoal. Esse aí eu cheguei a cantar junto com ele num show... Não dá para não pensar em Emílio como a mais bela voz desse país. Seguramente. É? Meu querido amigo Emílio. Tá vendo, rapaz? Olha o que você arrumou pra gente. Quem é Sidney Magal? Sidney Magal é um personagem criado pelo Sidney de Magalhães, que é muito parecido com ele, mas que precisava sair do armário artisticamente um dia para agradar todos vocês. E eu consegui artisticamente sair do armário e ser uma pessoa descontraída, uma pessoa livre, uma pessoa divertida, colorida. Tudo que vocês pensam de mim e que é verdadeiro é um ladinho do Sidney de Magalhães que queria fazer vocês muito felizes. Obrigado, querido. Obrigado. Você, Rony. Você sabe, eu amo você, viu? Sorte, sucesso cada vez maior. Obrigado. Você vai estar sempre dentro do meu coração, sim. Com certeza. Obrigado, querido. Vida longa e eterna para todos nós. Tá certo, Kika, que é seu amigo e nós somos amigos há muitos anos e tudo, mas esse papo é incrível, né? Incrível. O Sidney é um artista completo, é meu brother. E eu quero agradecer muito por essa entrevista sensacional, até porque ele não deu entrevista para ninguém com esse problema que ele teve aí. Teve para um programa aí clássico e tal, mas não importa, deu para mim. Né? Foi linda, Rony. Meu irmão, cara, foi meu irmão. Linda. E fico feliz demais em vê-lo recuperado, planejando seus próximos passos. É isso aí. A vida é isso. Isso me faz lembrar... O quê? Várias vezes nós tivemos com o Sidney
e com a Magali. Sim. E uma das vezes nós fomos fazer o programa Silvio Santos. Ah, não conta essa não, não. Não, essa não. Não, eu preciso contar, não, gente. Não, então sai daqui. Não, deixa eu contar. Então, é o seguinte. Ai, ai, ai. Os maridos e as mulheres. Então, as mulheres tinham que adivinhar o que... Adivinhar não, né? Imaginar o que os maridos achavam de si próprios. Então, era assim. Kika, você acha que o Rony se acha parecido com o Tarzan, a Jane ou a Macaca Chita? Todo santo dia de Deus, ele olhava no espelho. Kika, eu tô horroroso. Olha só, tô ficando gordo. Todo dia. Aí, nessa hora, eu falei, ele vai lembrar. Ele vai lembrar que todo dia ele se acha horroroso no espelho. E eu pus Macaca Chita. O Silvio, Rony, o Kiki, você, com quem você se acha parecido? Ele falou, com Tarzan? Ele falou, não, sua mulher acha que é uma cacaxita. E o Sidney Magal, a mulher respondeu que era a Jane. Meu Deus do céu! Aí ele virou pro Rony e falou, bom, a Jane, pelo menos você não me achou parecida com uma cacaxita. Bela história, né? Aham. Paulinha, o que foi, meu amor? Ai, gente, não tava querendo comentar só do VT, que foi muito legal. Acho que muito bacana, né, ter essa oportunidade de falar com o Sidney. E já que a Kika tá aqui, que vocês estão falando de relacionamento, eu vi que o Sidney também ficou muito emocionado, né? Quando falou da esposa dele, assim como vocês têm uma relação legal. Nos dias de hoje, assim, vocês acham que tem espaço ainda para essas relações duradouras, que nem você, Sidney Magal, tem? Acredito que sim, porque são dois exemplos claros, e dois exemplos claros de profissionais de vitrine, que sofrem todo tipo de assédio, você sabe disso, né? A nossa vida, inclusive, é essa, é você tentar administrar, porque é um fio de navalha. Você vê, tem o lado da fã e tem o lado do interesse outro, e você tem que saber distinguir. Então é o seguinte, mesmo que você entenda que você está sendo assediado de alguma maneira, você tem que agir como se fosse uma fã. Eu aprendi isso. Tanto que uma vez, essas conversas de cabeleireiro, e que me contaram isso depois, no salão de cabeleireiro que eu frequentava, não era o Jaça ainda. E a moça, você viu o Rony com aquela merchandete lá, que ela se pendura nele, não sei o que e tal, marcou ele todo de batom, o que ela falou? Vou ficar muito preocupada o dia que ele chegar em casa sem marca de batom, porque aí alguma coisa deve ter acontecido. Esse tipo de administração cabe à mulher ou ao homem, se a mulher dele é uma artista, é uma pessoa que trabalha com a nossa profissão, com o nosso ofício, que é comunicação. Existe tampa da panela, isso que eu sempre falo. Existe metade da laranja, existe. Casamentos duráveis, que tu não fala, tem não sei quanto tempo. É fácil. É só você montar uma quadrilha de dois. Se um disser mata, outro diz esfola. Mas tem que ser quadrilha. Tem que ser uma pessoa só. É isso. Em vez de duas. Tem razão. Vou ganhar nosso pão, espera um pouco. Vai. Deixa comigo. Ó, presta atenção a você que gosta, assim como eu, de ganhar prêmios. Quem é que não gosta de ganhar prêmio, gente? É tão simples, né? Não gosto. Mentira, todo mundo gosta de ganhar um prêmio. Agora, melhor que ganhar prêmio é fazer parte de um festival de prêmios, que sabe exatamente o que você quer. Então participe agora mesmo. Capture o QR Code agora, acesse o site que está na tela e faça parte do Festival de Prêmios. Você pode concorrer hoje, durante a nossa programação, ao Vale Compras Polishop de R$750. E a escova modeladora. Aí, ó. Demais, né? Olha só esse recadinho, presta atenção.
Temporada nova do Festival de Prêmios na área. Se liga nessas novidades imperdíveis. Concorra diariamente à escova modeladora, churrasqueira, Xbox, smartphone, Alexa e muito mais. Renove sua casa com vale-compras de R$3.000 ou invista no seu futuro com prêmios em dinheiro. Tudo isso por apenas R$5 no Pix. E ainda tem a chance de ganhar um bolão de R$250.000. Participe agora mesmo e aproveite. Capture o QR Code ou acesse o site e seja parte desse fantástico Festival de Prêmios. Entendeu, né? Então, seja premiado de segunda a segunda. Fica fora, não. É só você acessar festivaldeprêmios.com.br. Tá tudo resolvido. Não é? Então, como estão as coisas aí? Tá tudo bem, graças a Deus. Tudo dando certo. Tô fritando bastante arantina aqui pro pessoal da produção aqui, que eles estão tudo me olhando já com água na boca. Olha, eu vou entregar. Não, eu vou entregar. Quando acaba o programa, a operação, a parte técnica e a produção, isso tudo que está aqui, não, desaparece. É uma coisa assim, é mágica. É uma coisa que você não tem ideia. Você vê assim, vou desaparecer. Sabe aquela coisa dos mágicos? E some. Elas fazem assim, e eles todos, né? Também o some cheirinho, tudo. O aroma que fica aqui nesse estúdio é uma loucura. Imagina esses coitadinhos do lado de lá da câmera. Agora, lindo, lindo. Sentindo esse cheirinho, e a apresentação que eles ajudam a fazer, ó, uma salva de palmas aí pra produção, bora. Alice, o Wagner, show de bola aí. Isso aí. Isso daqui não fui eu sozinho, não, eles que mandam muito eu bem sei, aí. Eu sei, eu sei. Isso é a melhor produção de televisão que existe. Oh, sem dúvida nenhuma. Canolo, você me ensinou que isso aqui é um canolo. Vou rechear um canolo agora especialmente pra vocês, porque o legal do canolo é quando a gente recheia na hora, pra ele poder ter a casquinha crocante e não ficar tá murcho, ficar mole, pra fazer murcho, o crack. Você prefere um canolo, vou escolher aqui, de amêndoa com chocolate, que é o mais gostoso, que é tá. Esse e aqui, você acha que banhado que é? De doce de leite, um doce de leite especial. Muito bem, tá ficando argentino, hein? Que o argentino é que fala. Doce de leite especial, doce de leite especial, doce de leite especial. Ó. Aí, tem que sempre tomar muito cuidado pra não deixar ele oco lá dentro. Tá. Leva pra sua amada. É minha amada mesmo. Kikinha, você é o amor da minha vida, Kikinha. Já de verdade. Pensou você... Não, deixa comer. Já vai pôr no prato? Não, come. Já é direto, sem escala. Uma obrigada, coisa que eu vou falar pra você, Kika. Não emagrece não, tá? Fica aqui comigo. Fico. Olha o que a gente pode fazer. Nós vamos para um intervalo rapidinho, enquanto a Kikinha está comendo o canolo dela. E eu, a Paola, o Gui, vamos estar aqui. A gente já volta. Me espera. Depois desse intervalo não tão breve assim, estamos de volta. Não é? O que você está fazendo com esse guardanapo, né? Ah, Rony, fala para Mariana que ela não consegue fazer alguma coisa. O que, que houve que você não fez? O outro. No dia dos namorados, sim. Eu vim aqui fazer uma mesa decorada. Foi linda, toda... inclusive. Ah, então, e eu me achando. Ah, você está fazendo ali o guardanapo? Exatamente, eu quis fazer um guardanapo. Guardanapo não, você quis fazer de uma flor, né? Não, uma flor de guardanapo. Uma rosa. Tá. E aí, eu esqueci de virar o bendito. E eu não consegui enfiar o biquinho. E o Rodolfo me salvou. Porque Rodolfo foi nosso diretor de TV. É. Agora você vai fazer outro para dizer eu que você sabe fazer? Vou fazer, claro. Vai falar para o Ariano que ele não sabe. Crianças, seguinte, vamos aprender a fazer uma rosa de guardanapo. Vou aprender. Vamos. Dobrou. Faz o guardanapo. Fez uma fralda. Em bico, ok. Que fralda, Rony, é guardanapo. Tá. Olha a analogia. Tá. Aí você vira aqui, vai virando assim, ó. Sim. Naquele momento, eu só esqueci de fazer isso. E foi aí que eu me enrolei. Aí você vem por aqui, já vai formando a rosa. É a coisa mais linda e mais delicada. Foi o dia dos namorados. Ah, olha, que rufem os tambores. Eu tava super feliz de estar vendo e vamos embora. Aí essa vem pra cá. E aqui, ó,
ela entra aqui. Tá vendo? Isso aqui é uma rosa. E aqui embaixo, você faz a folhinha dela. E aí você põe no prato. Muito bem. Essa é a Kika. Viva eu! Que coisa impressionante, hein? Tudo de novo. Acertou! Preciso falar com o Fausto, faz tempo que eu não falo com ele. Então, gostou? Aproveitando esse clima romântico, eu também gostaria de um conselho de casal. Você é casado? Eu sou casado, graças a Deus. Oh, ainda sou, né? Eu sei que hoje em dia os casamentos são difíceis, mas... Mas um bonitão, legal, bonzinho como você... Boulanger! E boulanger, ainda por cima. Mas assim, que eu queria primeiro dizer que eu não concordo com a separação. Eu acho que um casal, se a gente faz uma aliança, a gente tem que lutar por claro. Mais que perca a admiração. Lógico. Não, perdeu a admiração é complicado. Ah, mas então, essa era a minha pergunta. Se um casal, um cônjuge, perdeu a admiração, o que vocês sugerem para trazer de volta a admiração nesse casal? É difícil. Fala, Kika, o que você acha? É muito difícil, Guilherme, mas é o seguinte, eu acho que com sensibilidade, você já conhece a pessoa. Então, você vai pegar o ponto fraco dela. Seja amigo, acima de tudo. Porque se ela sentir a tua amizade, o teu colo, o teu amparo, ela não vai te largar tão cedo. Ela vai falar, pô, esse é o meu marido, esse é o cara que eu amo. Esse é o cara que vai estar sempre do meu lado para me amparar. É isso aí. E eu acho também que a gente sempre procurar enxergar todo mundo tem coisas boas, né? E a gente sempre buscar ter olhos bons para ver as coisas boas das pessoas. Muito obrigado por mandar um beijo para minha esposa. Beijo, Eru. Te amo. Bom. Beijo. E eu para você não vou mandar um beijo, não. Vou mandar um break. Break. Já volto. É desse maninho, isso aqui, ó. De volta. Bonitinha, bonitão. Eu quero deixar meu carinho hoje com vocês, que vocês foram maravilhosos. Perfeito. Nos fizeram ficar mais alegres. Eu estou meio doentinho, vocês devem ter percebido. E vou sair daqui curado. Pelo carinho, pela audiência que vocês desejaram que tivéssemos e vocês nos deram. E eu quero também agradecer pelos guardanapos e jogos americanos. Olha que coisa mais bonitinha. Estava vendo, coisa mais linda. Mas você viu o seguinte, pode ver que o logo do programa foi feito igualzinho, né? Muito obrigado. A bonitinha da Fabiane, da Fridoca Maricota. Obrigado, meu amor. Obrigado a você, Gui. Paola, eu amo você, meu amor. Também. Kika. Se fritando já o negócio. Eu te amo. Você é a razão da minha vida, meu amor. E obrigada, gente. Até dancinha eu fiz hoje. Eu amo todo mundo também. Tamo junto amanhã novamente. Beijo. Beijo. Obrigado.